permissão de alunos, através dos nossos sócios, dos alunos. Toda a gente. Foram 400 quilos. São mesmo muitos quilos. 100 quilos de porco que os meninos vão comer. Tudo está à espera do porco. Já, porque fica no Algarve e fim desse dia. Amanhã, oi! Desistiu das aulas de informática. Como é que diz? Porquê é que desistiu das aulas de informática? Eu não desisti. Eu adoro informática. Vê-se? Só não gosto da professora. Ah! Se fosse um professor, assim, novo... Já preferi, já me deu três. Que... Está bem, então. Espera aí, olha. Dois, três, olha. Fechar, abrir, três. Eu tinha 400 quilos. Você tinha 400 quilos? Não, era o porco. Ai, mesmo. Ai. Para, olha. Como é que funciona um dieta com ferro? Portanto, eu posso começar, mas vocês, se estejam mais ativos, vão ter que tomar.